vocês vão precisar de um pedaço de cartolina cortado em retângulo. E aí vocês vão dobrando um lado pro outro, um lado pro outro, até fazer uma espécie de sanfona. Vocês dobrem essa sanfona no meio e colem. E aí vai formar um pedaço de um leque. Vocês vão precisar de 3 pedaços de leque e vão juntar um no outro até fazer a roseta. Depois pegue o molde do Woody e do Buzz, que eu vou deixar aqui abaixo no box de informações, e no verso cole um palito de churrasco. Em um potinho de plástico, coloque sal grosso e por cima vocês coloquem uma espécie de matinho que vende nessas lojas de papelaria verde, pode ser também de outra cor, se vocês quiserem, e coloque o palito de churrasco em cima dele, colocando tanto as rosetas coloridas quanto o Woody e o Buzz. Então é isso, pessoal. Esse é o nosso centro de mesa para a festa do Toy Story. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!